hábitos mágicos. Cadê? Cadê os hábitos mágicos? Eu não sei. Caraca. Não preocupe, deixa pra lá. Na hora de procurar os palitos mágicos. Então você é o verdadeiro Zap. E daí? É mesmo. Mesmo você... o que, meu irmão? Falando eu sou malvado mesmo. Ah, é bonzinho. Minha máscara não é feiosa. Feiosa? Você que é todo feioso. Não, você não percebeu que eu tô usando a mesma camisa que você tá usando? Boca. Mágica pra fazer isso. Aí eu não gosto de você. Vai pra lá agora. Pra, né? Pra mim. Preciso de uma tratação, é mesmo. Esqueci. Eu vou te pegar. Eu vou te pegar. Que não tem ninguém aqui. Enjoado. Tô enjoado demais. Vou acordar. Caraca, eu achei realmente que o Zap tava aqui. Ha! Agora que eu já te achei. É ele. Você. Eu sou um leve pequeno, garoto. Haha, como que você sabe meu nome? Como é? Muito tempo? Ah, chato. Você não sabe o tanto de poderes que eu tenho. Você acha que vai me pegar? Tu acha? Olha aqui, ó. Pá. Caraca! O bicho fugiu. Café da manhã. Eu já terminei de tomar meu café da manhã. Ai, agora só falta achar os palitos mágicos. Será que eu vou achar mesmo? Ou só foi um sonho aquilo? Você nunca vai me pegar. Chato! Não deve ser um sonho. Ai, Deus, se eu sou impressão na minha cabeça, tô enjoado. Vambora. É o Zap. Feiozão. Tu vai fazer o que comigo? Ai! Quer sumir, né? Some daqui! Ridículo. Por isso que eu não consigo dormir. Não consigo dormir, caramba. Não consigo dormir, não consigo cochilar. Pra tirar isso da minha cabeça. Mas não é a vida. Que raiva, mano! Que raiva! Que raiva!